prender. Podem me bater, podem até deixar-me sem comer. Todos os músicos aqui na produção, o carinho. Realmente estou muito feliz. Achei pouco. Eu queria mais. Foi tão lindo que eu queria mais. A gente também, né? Queria. Mas, de todo jeito, fica para a próxima. E sabendo que a gente começa pontualmente, não é? Obrigada pela presença de todos. E que esse bater do coração, quando se fala de Teotônio, que alguém lembra que alguma história que viveu, alguma coisa que leu, que participou da história, vamos junto, vamos continuar, porque ele acendeu a luz, acendeu a vela. Vamos seguir essa trilha, que eu acho que a gente vai no caminho certo. Obrigada de coração. Beijo para vocês.